Oi gente, aqui estamos para mais um vídeo. E hoje aqui trazendo para vocês um vídeo desse Tainko aqui. Tainko não, Tainko. Não consigo gravar vídeo desse jogo porque eu não gosto desse tipo de jogo. Mas eu quis gravar. Eu não sei porque, mas eu quis. Então me deixa pra lá. Tá, bora comprar isso aqui. R$50.000 já pegou muito pesado. Ok. Ah tá. Bora. Agora, inferno soa. É bom, born baby born. Tem especial? Não, esse aqui tem especial? Não, pena. Bora lá pegar meu dinheiro. Pisou, já ganhou. Bora. Então, é isso. Ah, meu. Acho que falta uma boa falha. Ah, é. Ah, meio Да. О, нова дропы. А, все новые, да. Пуй. Оф. Ну, так я оф, но. Это так. Deixa só que tem 3 andares, já vou ver se eu já sei que é muito demorado, então nem vou gravar. Espero que não seja, né? Vocês querem ver o vídeo muito. Entendeu? Porque sim, é meio chatinho mesmo. É o que eu posso fazer pra vocês. Não sou eu, youtuber tão da clique assim. Aham, eu tenho uma placa de inscrito de 10 quadrilhões. Nossa, assim não, eu não tenho ainda nenhuma. Tá. Tá. Quero subir. Tá. Oh yes. Esse aqui tem especial pelo menos, é melhor. Oi. Flechinho daí, Yoni. Flechinho daí, Yoni. Muito bom. Bugado. Pega rápido. Ba ba ba, corre, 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 corre. Um xingueiro. Um xingueiro. E aí? Puh.
tipo Lightning, é, sabia. O legal da, é que eu peguei tudo durante a da atualização. Yeah. Aí o legal dessa fábrica é que fica doido, só uma só. Ah, que legal zero. Tá, então 15 mil. Não disse que é como daquele jogo porque é engraçado, eu tenho só uma só, muito engraçado isso. Pronto. Vamos fazer aqui. 20 links. Deu só a gente terminar. Já tem um corpo aqui pra me pegar. Boa. Oxi! Que foi isso? Bora lá. Dá pra pular. Enganei. Bora. Ó. Legal. Puxou de draper. Legal. O chato é que não tira os trecos. Chato. Ai, deixa. Ai, ai. Daqui tá com o tapa ainda. Tem que ficar meio. Que bugado. Ômega. Ômega. 50 mil. Ah, gente, não tem um servidor bugado, tá? Ainda bem que eu consegui pegar pra fazer o vídeo, porque é um servidor bugado. A neve faz a gente voltar, entendeu? A neve faz a gente ficar meio pratinho. Pronto. Gente, assisti o anime que eu tô aqui, aí. Que é My Hero Academy, que muito legal esse anime, eu tô assistindo. Também assiste. Não sei, mas assisto vários animes que quase todos vão ser bons com essa graça.
ficar rico. Muito drop. Ô, meu, agora vem o ultimate. Quero saber qual é o ultimate. Me deixa essa mesma coisa aqui, mas é ruim, né? Bora, bora lá. Ó, oh, gente. Você pega aqui? Deu. Pão. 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 Eu sabia, né? Agora é cheiro. 80! 80 real. Então, ó. Eu preciso tá de 70 real. É aqui, ó. Vou ficar em 7. Wait, I'm the Grand King. Garry Gadki. Giro. Gekudu. Oh yes, I am the Grand King. Bora, bora. Three. Será aí? Comenta! A gente tá vendo o dropper? Tá assim, parecendo uma esteira, mas pior do que o dropper isso aqui. Isso é do dropper. Ultimate upgrade, legal! Vamos dar um upgrade? Muito legal! Vamos lá! Vamos pegar e vamos lá! Vamos, gente, comenta o que vai ser esse ultimate upgrade. Vamos lá. Mas não é pra fazer, não? Tem mais nada pra fazer aqui no jogo? Acabei a droga. É, eu tenho lá a fábrica da atualização. Não tem mais nada. É isso que eu tô vendo. É isso que eu tô vendo, né? É isso. Mas não. Não pode ser. Demorou tanto pra fazer isso aqui. E agora vem isso. Foi assim aí, bugando. Ah, tchau, né? Tchau, porque eu já terminei a fábrica. É pra isso que o Saitama cansado. Tem Midoriya, tem Vegeta, tem Luffy, tem Zoro, tem Naruto, tem Goku, tem um monte de coisa. E também, né, é o que eu posso fazer pra vocês, então...
Tchau.